E aí galera, beleza? Quem tá falando é Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Galera, é um papo reto, é trocar uma ideia, é aquele negócio de confiança e de parceria que eu acho que eu e vocês criamos. É o seguinte, eu não tô realmente dando conta de tudo o que eu tenho pra fazer, de todas as responsabilidades, de todas as demandas do trabalho. Eu trabalho, sei lá, 15, 16 horas todos os dias e eu não tô dando conta, pelo menos, de adiantar o meu trabalho. Por que que isso é tão importante? A gente tá numa fase realmente muito boa do canal e agora no final do ano é uma época que realmente uma correria absurda pros youtubers. Vocês vão perceber que todos os youtubers vão ficar meio malucos agora, principalmente os de games. Porque só pra vocês terem uma noção, eu vou todos os dias da BGS, tá? Pra quem perguntou. Eu não sei exatamente todos, mas eu tudo indica que sim, estarei lá todos os dias. Eu venho mais pra frente trazer informações de onde eu vou estar e fazendo o que pra vocês poderem ir lá e a gente trocar ideia, a gente tirar foto e tudo mais. Mas além disso, eu tenho mais umas duas viagens pra fora do Brasil, que eu ainda não posso falar muito sobre, mas eu vou passar um tempo fora, e além disso, tem patrocinador. Só pra vocês terem uma ideia, hoje eu fui responder as mensagens de Skype que eu tô acumulando há 3 dias, eu deixei lá acumulando, porque eu não tava dando conta de responder, então eu deixei acumulando e falei, uma hora eu vou resolver todas. E aí hoje eu acordei com um pouquinho de tempo, falei, beleza, vamos responder todas. Eu fiquei mais de 5 horas respondendo mensagem no Skype. E às vezes eu parava, intercalava, gravava, voltava, respondia, e e-mail bombando, respondendo e-mail, arrumo workshop, sabe? Então assim, eu tô fazendo muita coisa e principalmente nessa época vai ser realmente bem difícil de dar conta de tudo, tá? Tô me esforçando, tô dando o meu melhor. E aí, pintou uma lanterninha, sabe a lanterninha da ideia na cabeça? Com aquele vídeo que a Patifaria fez pra mim, se você não viu eu vou deixar na descrição. Mas acho que é a Carlinha que comenta alguma coisa, ou que, a Carlinha que ela fala sobre a gente realmente ser muito além de um contato de internet, a gente ser uma família e tal, e a gente correr junto, e realmente isso foi muito importante pra mim. Então, eu consegui achar uma solução que vai me ajudar muito. Eu falei com o Reginho e com o Estéreo ainda não respondeu, mas o Reginho já respondeu, o Estéreo provavelmente deve responder da mesma maneira, e os dois vão me ajudar, vão me dar uma força. E aquele projeto da Patifaria que acabou parando por causa de falta de tempo, ele finalmente volta e os moleques vão me ajudar. Eles vão trazer a cobertura do Forza 6, e eu acho que não tem ninguém melhor do que trazer a cobertura de Forza 6 aqui pro meu canal. Eu pedi esse favor pra eles e eles, mano, eles foram mega solícitos, sabe? E eu sou muito grato aos dois por isso, o canal dos dois tá sempre na descrição. E eles vão trazer a cobertura do Forza 6 aqui no canal. Carros, campanha, dicas, pistas, tudo que eles acharem de interessante eles vão trazer. Vai ser um vídeo por dia aqui no canal, eles ainda estão vendo, a gente tá vendo exatamente como vai ser, porque os dois também têm uma rotina bem corrida. E eles vão trazer esse conteúdo aqui, que é muito bom pra mim, cara, é algo que vai me ajudar muito. Porque vamos dizer, hoje eu gravo 6 vídeos por dia. Se eles gravarem um todo dia, eu vou poder continuar gravando 6. Só que desses 6, um vai ficar pro dia seguinte. Então pensa, ó, eu já tenho um vídeo gravado, eu gravo mais 6, vai sobrar 1. Eu jogo esse 1 pro dia seguinte. Aí pra aquele dia seguinte vão ter 2 vídeos gravados. Eu gravo 6, vai ter 3 vídeos adiantados pro próximo dia. Então isso vai me ajudar bastante na composição de vídeos aqui do canal. E eu tô contando ainda, sem contar que eu tô soltando um 7º vídeo todo dia, que tem live, mais ou menos por volta das 4h30 sai um vídeo explicando mais ou menos o tema da live. Então assim, se você pensar bem, são mais vídeos. Tem a live também, que todo dia eu tô fazendo. Tem reunião, tem mesmo. Só pra vocês terem uma noção, tem uma empresa, que eu ainda não vou falar o nome, mas eles querem mandar uma placa de captura animal de última geração e tal. E eu ainda não consegui preencher meus dados. Eu só preciso mandar meus dados pra eles. E eu não consegui, eu não tive tempo. E o que me incomodou, principalmente sobre isso, é o fato de que o canal acaba perdendo qualidade quando eu não tenho tempo pra cuidar dessas coisas. O canal acaba estagnando, né? Então o canal, a ideia é sempre que ele esteja crescendo, cara. E a partir do momento que eu não tenho tempo, o canal ele para de crescer e ele estagna, tá ligado? E tipo, e porra, se eu quiser estagnar e foda-se, eu consigo. Mas a falta de tempo tá realmente me incomodando, porque eu não tô conseguindo, por exemplo, gravar a série de Mad Max de Metal Gear. Vocês devem estar percebendo. Cada vídeo de Metal Gear e de Mad Max, eles demandam de 3 a 4 horas. Dessas 3, por exemplo, 2 horas de gravação, 1 hora de upload, porque o arquivo é gigante e o YouTube é ruim pra receber arquivos desse tamanho. E o processamento do YouTube. Eu já deixei um vídeo de Mad Max renderizando lá, processando no YouTube, 6 horas. E quando o vídeo foi pro ar, ele foi em 360p. E a galera reclamou. Então eu preciso de mais tempo pra fazer essas coisas. Eu preciso de mais tempo pra trazer melhor conteúdo pra vocês. E sem contar que eu preciso cobrir essa viagem. Então talvez a gente tenha aí depois, além do Reginho e do Estéreo, mais gente. Porque eu já tô de olho em 2 youtubers pra trazer eles pra Patifaria. Pra eles me ajudarem também com isso. Pra me ajudar na criação de conteúdo. E eu acho que assim também eu acabo ajudando pessoas que eu realmente acho que merecem. E o Reginho e o Estéreo são 2 pessoas que eu acredito realmente no conteúdo. E que eles merecem uma força de divulgação. E agora é a parte que eu preciso realmente de vocês.
quando vocês virem algum vídeo do Reginho, do Estéreo, ou quando vocês virem que eu deixei de postar algum vídeo, vocês virem algumas pessoas reclamando, eu vou pedir não pra vocês brigarem, tá? Não vão lá xingar essa pessoa. Mas tentem ou passar esse vídeo pra pessoa, ou explicar pra essa pessoa que reclamar, que der hate, o que que tá acontecendo. Tipo, olha, o Patife tá se esforçando, ele tá melhorando, ele tá bolado de coisa pra fazer, e ele tá sempre se esforçando pra trazer o melhor. Mano, essa câmera, a qualidade dos vlogs que eu tenho hoje, cara, é difícil você ver no YouTube, principalmente no YouTube Game. E eu só consegui trazer isso porque eu dei um tempo, sabe? Porque eu tive aquela uma semaninha que eu, tipo, foquei em melhorar o canal. Então eu preciso que esse tempo seja frequente, eu preciso pensar em melhorar o canal all the time e eu preciso de tempo pra poder correr atrás das coisas. Por exemplo, eu quero ir atrás de uma câmera e o único lugar que eu sei que vou encontrar essa câmera é no centro de São Paulo, não tem na internet. Então eu preciso ir lá pessoalmente e quando que eu vou arrumar tempo pra fazer isso, sabe? E eu quero gravar mais vídeos externos, enfim, tem muita coisa que eu quero melhorar. E o Reginho e o Estéreo vão me dar uma força pra cobrir o Forza 6 aqui no canal. E como eu falei, tem mais dois canais de youtubers que eu tô de olho pra trazer pra patifaria, pra eles me ajudarem, pra gravarem comigo e tudo mais. E eu queria agradecer vocês pelo apoio, porque o canal tá cada vez melhor, a gente tá batendo recorde atrás de recorde, marca atrás de marca. E de uma maneira geral, eu gosto bastante de como as coisas estão indo. A qualidade dos vídeos eu tô muito feliz, seja pelo áudio, seja pela imagem, a qualidade dos gameplays, os detonados, tudo. Eu tô realmente muito feliz e eu sou muito grato a vocês por causa disso, beleza? Era esse recado que eu preciso trazer, muito obrigado por terem assistido. Eu espero vocês numa próxima, um abraço do Patife, até lá e valeu!